andando, cara. Boa. Tô meio. Qual é a placa de vídeo de vocês aí, mano? 4060. Mas não sei, velho. Eu tenho RX 580, viado. A minha GTX, pô, 1050 Ti, fica roda mal pra caralho. Laranja montou meu PC igual a bunda dele. No CF, no CSGO, rodava 300 FPS isso aqui, velho. Que isso? Manda o seu endereço aí que eu vou te mandar um contato. Ô, viado, o meu roda 150. Não, mano, mas quando eu comprei o PC, eu gastei 2.000 no monitor, mano. Eu comprei o PC mesmo. Ele falou, mano, isso aí vai rodar. O CSGO a 300. E rodou, mas atualizou essa porra aqui. Também. Aqui, ó, entrou no ar. B. Peguei um B já. Boa. Ai, rato, viado. Vai, roxo. Ah, calma, o rosto tava dando Não, a é de volta. você. Nice, porra. Boa. Porra, aí eu montei o PC assim que eu montei essa porra do CS2. Aí me fudeu. Se eu soubesse, tinha comprado, sei lá, um monitor fudido e gastado na placa boa. É 2 meio, não, Azul? Tem um cara B, viu? Mais dois aqui. Puta que pariu, velho. Achei que ia... Valeu. Tudo A, tudo pode A, ir. tudo A. 3A, Fica 3A. quebrado, fica quebrado. É reset, né? A gente perdeu se pá o roundzinho, velho. Come on, chop. Olha isso, mano, caramba.